Brasil já vive assustado com o desemprego, com a inflação, com a falta de perspectivas para a economia, com os problemas sociais. Agora, mais um susto. O ministro da Justiça, que assumiu junto com a presidente Dilma, foi afastado. Mudou de cargo. Isso por uma razão. É o que se temia. A razão que é que se querem abafar as investigações que estão em curso. Nós não podemos permitir, ao contrário, nós devemos apoiar fortemente as instituições, denunciar, fiscalizar a Polícia Federal, o juiz Sérgio Moro, os procuradores merecem o nosso total apoio. Nós estamos com ele, vamos defendê-los nas ruas, vamos defendê-los aqui no Congresso Nacional. Não vamos deixar o Brasil ser levado de roldão pela crise e, pior do que isso, pela afronta à democracia.